Oi pessoal, eu sou a Anne e nesse vídeo vou te falar tudo sobre as novas Nucoins, que é a criptomoeda da Nubank. Lembrando também que eu já fiz um vídeo falando tudo sobre as caixinhas do Nubank, como fazer, como usar, se vale a pena e tudo mais em um vídeo completo. Eu vou deixar o link para esse vídeo aqui na descrição. Sorteio com dois ganhadores. O primeiro leva um Pix de R$ 1.000 e o segundo um vale compras de R$ 500 em qualquer loja online que a pessoa escolher. Lembrando que o valor do frete já tem que estar junto nesses R$ 500. Esse vai ser o sorteio de 100 mil inscritos aqui do canal. E para você participar é muito fácil, basta estar inscrito no canal, comentar nos comentários 100 e quando o canal bater a meta de 100 mil inscritos eu vou realizar o sorteio. Outra notícia boa, quando meu canal bater a meta de 50 mil inscritos, vai ter um sorteio surpresa. Então, pessoal, para me explicar de forma mais detalhada, eu vou entrar no aplicativo e lá eu vou falando todo o passo a passo. Vou mostrar para vocês como pedir as suas Nucoin, que eles estão dando de graça para os clientes. Então, basicamente, você que está entrando agora nesse mundo de criptomoeda, o que seria uma criptomoeda? Vou falar resumidamente o que seria. O que é, na verdade? Vamos supor que a gente mora no Brasil, né? Como vocês sabem. E a gente usa o real brasileiro, que é a nossa moeda aqui do Brasil, que é o real. Ok, até aí tudo bem. Então, o que são criptomoedas? Criptomoedas são moedas que podem ser usadas no mundo inteiro, tá? Independente do país, nacionalidade, enfim. Basta um local aceitar um tipo de criptomoeda, porque existem vários. E aí você pode pagar a sua compra, enfim, o que você quiser, usando a criptomoeda, tá? A criptomoeda mais famosa é o Bitcoin. Tanto é que já tem países que estão aceitando o Bitcoin. Inclusive, eu já vi um vídeo de umas youtubers mostrando como elas conseguem fazer compras em um país que já aceita o Bitcoin e como funciona isso, tá? Eu vou deixar o link para esse vídeo aqui na descrição. Porém, como ainda não é comum nos países usarem criptomoeda para comprar coisas no mercado, enfim, lojas, etc., dá para você comprar criptomoeda e vender criptomoeda. Mas por que você compraria criptomoeda? Então, criptomoeda é como se fosse um investimento a longo prazo. Longo prazo, gente, no futuro. Vamos supor que hoje você compra aí uns R$ 100 de Nucoins. E pode ser que daqui a 2, 3 anos, essas Nucoins não valem mais R$ 100. Mas sim, vamos supor, uns R$ 1.000. Tá? Eu tô supondo aqui, tá, gente? Só para vocês entenderem. Isso daqui é um exemplo geral. E tanto essa criptomoeda pode valorizar como desvalorizar. Então, como eu disse, vamos supor que você comprou R$ 100. Daqui a 3 anos está valendo 1.000. Mas também pode ser que daqui a 3 anos essa moeda esteja valendo só uns R$ 50. Vamos dizer assim, então foi desvalorizada a moeda. Em vez de valorizar, subiu o valor, desvalorizou. Tá? Mas isso é um exemplo geral, como eu já disse, não é certo que vai valorizar, não é certo que vai desvalorizar, tá? A tendência é valorizar, né? Mas, enfim, é tendência. E com o Bitcoin foi tipo assim, na época que lançou o Bitcoin, ninguém acreditava no Bitcoin, era muito, muito barato, tá? Hoje em dia, um Bitcoin é uma fortuna, tá? Então, as criptomoedas tendem a se valorizar ao longo prazo. Mas não é certo que valorizem, porque tem muitas criptomoedas que foram lançadas e hoje em dia não existe mais, porque, enfim, perdeu totalmente o valor no mercado. E é por isso que, se você quiser investir em criptomoedas, dá para você comprar e esperar ela se valorizar ao longo prazo, tá? Ou então você pode vender as suas criptomoedas da Nubank, que são as Nucoin, que aí eles mostram lá o valor, vou mostrar direitinho para vocês entenderem bem. Agora sim, vamos para o aplicativo. Vamos começar. Na sua conta da Nubank, você clica aqui. Como vocês estão vendo, não tem nada sobre Nucoins.
Justamente porque tem pessoas que eles deram e tem pessoas que não ganharam ainda. Agora vamos para a outra fase, que é quando eles te dão. Quando eles liberam a função para você, já aparece aqui no com novo. Aí é só você clicar em cima. Chegou o Nucom. Ative seus benefícios gratuitos. Ganhe Nucoms usando seu débito ou crédito. Você pode ganhar Nucoms sempre que usar seu débito ou crédito do Nu. Simples assim. Você já ganhou 70 Nucoms para começar a experimentar. Lembrando, meu povo, que varia da sua, como eu vou dizer, da sua experiência aqui no banco da Nubank, tá? Tem clientes que já ganharam o quê? Umas 100 Nucoms e tem esse daqui que ganhou umas 70 Nucoms. Pode existir cliente que ganhou menos? Pode, mas pode existir cliente que ganhou mais também. Vai depender da sua relação com o banco, tá? Use essa quantidade de Nucoms à vontade. Você pode congelar para passar de nível ou até guardar para vender mais tarde. Passe de nível para ativar benefícios cada vez melhores. Acumule Nucoms, congele para subir de nível e pronto. A cada novo nível, seus benefícios ficarão ainda melhores. E muito mais, de sorteios milionários a acesso ao fórum exclusivo de especialistas. O programa Nucom oferece muito mais benefícios para você. Ao aceitar os Nucons, você também aceita os nossos termos de uso. Então é importante que você leia aqui os termos de uso. Ao aceitar os Nucons, você declara não ser uma pessoa dos Estados Unidos. Não é possível cancelar ou devolver seus Nucons após aceitá-los, mas você pode vender eles, que aí você não tem mais nenhuma ligação. Depois de tudo esclarecido, você clica aqui em Aceitar meus Nucons, digita sua senha de 4 dígitos, a mesma que você usa para fazer transferências, Pix, etc. Você recebeu seus Nucons e já estão na carteira para você usar. Aproveite para subir de nível e ganhar ainda mais Nucons. Congele 50 Nucons e suba de nível. No nível 2, você ganha Nucons sempre que usar o débito ou crédito. Tipo, nisso eu fiquei em dúvida, porque já não ganhava Nucons só usando o débito e crédito? Fiquei um pouco em dúvida nessa parte. Por enquanto, não vou congelar essas Nucons. Vou clicar aqui em mais tarde. E pronto, você vai ser direcionado para cá. Aqui aparecem as moedas que estão congeladas, no caso nenhuma. Aqui o seu saldo disponível, aqui pede para congelar. Então, foi aqui que a gente parou. Só que nesse daqui já temos como exemplo 100 Nucons. Vai aparecer os botões de congelar, comprar, vender, ver carteira. Mas calma, primeiro vamos subir a tela. Aqui vai aparecer o botão de comece a ganhar Nucons quando usar seu cartão. Porém, aqui embaixo logo aparece, você está no nível 1 e fala, né, que para você chegar no nível 2, você tem que congelar pelo menos 50 Nucons. Até aí tudo bem, então tá aqui nível 1. Benefícios do seu nível: um cupom da sorte a cada 50 Nucons congelada. Não vejo muito benefício nisso, né? Mas enfim. E aparece aqui o botão para você ver os próximos benefícios dos próximos níveis. Aumente seus benefícios. Nessa parte, eles vão basicamente te falar o que que você ganha subindo de nível. Pelo que eu vi, são 7 níveis até agora, né? São 7. Aí aqui dá para você participar de prêmios milionários, congelar moeda e blá blá blá. Continuando, como você obtém Nucons? Então, é comprando Nucons ou usando seu cartão da Nubank, débito ou crédito, ou então comprando criptomoedas, que no caso pode ser tipo Bitcoin, Ethereum e por aí vai. Acredito que seja isso. E por último, você encontra os termos de uso do Nucom.
Então, pessoal, vou deixar o botão de congelar por último. Vou clicar aqui em comprar. Quanto você quer comprar de Nucons? E vai aparecer aqui o saldo da sua conta. Na minha conta tá zerada, mas tudo bem. E o valor mínimo que você pode estar comprando é R$ 1. E aparece aqui as taxas. Tá zerada aqui porque eu ainda não botei nenhum valor, né? E eles deixam bem claro que o valor é volátil. Então, caso desvalorize, você pode perder dinheiro. É aquilo que eu já tinha falado antes, tá? Coloquei aqui R$ 1 só para dar de exemplo. E é óbvio que ele já informa aqui que eu não tenho saldo para pagar isso. Mas enfim, aparece aqui o valor em Nucons. Aparece aqui direitinho quantas vão ser. A taxa que você vai ter que pagar, 2 centavos. Então, acredito que eu teria que pagar R$ 1,02, tá certo? Mas como eu não tenho um saldo na conta, não aparece aqui, o botão aqui não fica em roxo para me avançar, tá certo? Então, vamos voltar. Agora, vamos clicar aqui em vender. Quanto de Nucons você quer vender? Disponível para venda, 11,30. Que no caso, são todas as minhas Nucons, tá dando 11,30. Mais uma vez, coloquei aqui R$ 1 para dar de exemplo. Aparece aqui quantas eu estou vendendo, o valor que eu vou ter que pagar de tarifa. E aqui o botão já fica em roxinho, que é para me avançar. Porém, se eu clico aqui em vender tudo, e o valor é atualizado para 11,30. E aqui aparece Nucon, que eu estou vendendo, no caso, todas as minhas Nucons, que são 100. E o valor que eu vou ter que pagar de taxa, que no caso já aumentou. É para 19. Como essa taxa ela é por porcentagem, quanto maior o valor, maior a taxa que você vai ter que pagar, tá certo? Mas eu não vou vender, vou só clicar em voltar. Vamos em ver carteira, Nucon. E aqui embaixo aparece preço de uma unidade. No caso tá uns 11 centavos e aparece aqui a variação de preço que está em torno de 18% em 24 horas. Mas é claro que isso foi da hora que eu bati o print, tá? É, como eu disse, é muito volátil, então aumenta, sobe, enfim. Quando você clica aqui nessa linha, você consegue ver o preço em determinada hora. Por exemplo, aqui, ó. Aparece aqui às 2 da manhã e tava em 10 centavos e algum pouquinho, entendeu? Continuando aqui em saldo disponível, como eu tenho 100 Nucons, totalizando tudo, dá uns R$ 11,30, quase que não sai. Aparece aqui o botão de vender, de comprar. Subindo a tela, parece que eu tô no nível 1 e diz aqui também o que que é exatamente as Nucon. Aparece o saldo congelado, saldo disponível. Agora, para a gente saber mais sobre os benefícios de cada nível, só é você clicar aqui em ver benefícios. E vai aparecer aqui nível 1, nível 2, nível 3. E conforme você vai clicando, você vai descobrindo os benefícios de cada nível. Vamos pular logo para o último nível. E eles informam logo que para você chegar nesse nível é necessário ter 500 Nucons congeladas. Pessoal, avaliando os níveis e os benefícios, eu não vejo tanta vantagem assim, porque como vocês podem ver aqui, só é a cada R$ 1 gasto, isso daí já tem lá no segundo nível, aqui também negócio de cupom, aí tem o negócio do fórum. Não vi assim tantos benefícios, não, entendeu? Por último, vamos clicar aqui em congelar. Como funciona o congelamento? E fala aqui, quanto mais Nucons congeladas, mais serão os benefícios e mais alto seu nível. Toda Nucon pode ser congelada por 6 meses. E enquanto estão congelados, seus Nucons não podem ser vendidos. Por último, fala que todas as Nucons descongelam automaticamente após 6 meses. E caso você queira manter seu nível e benefícios, só é você congelar novamente. Quantos Nucons deseja congelar? E aparece aqui quantos Nucons eu tenho e quantos eu posso congelar, né? E também aparece aqui embaixo a data quando eles vão ser descongelados. Você congela quantas Nucons você quiser. Por exemplo, coloquei aqui de exemplo 0,05. Aí eu posso congelar que o botão já ficou aqui em roxinho. Não vou congelar todas as minhas Nucon, vou congelar apenas a metade, 50. Então clico aqui em continuar.
congelando 50 e aparece aqui a data de quando vai ser descongelado, vai ser no dia 18 de fevereiro de 2024. Aparece novamente a quantidade de quantas eu tô congelando, o saldo que vai ficar de quantas eu posso estar vendendo, no caso 50, né? E o nível que eu vou estar congelando essas moedas, vamos dizer assim, vai ser o nível 2, que eu subi de nível do 1 para o 2. E também informa aqui embaixo que eu só vou poder vender essas minhas Nucons depois do dia 18 de fevereiro de 2024. E como tá tudo certo, eu clico aqui em congelar, digito minha senha. Tudo pronto, você congelou suas Nucon com sucesso. Aqui já fica desse jeito. E subindo mais a tela, aparece aqui, você está no nível 2. Então, o vídeo foi esse. Espero ter esclarecido todas as suas dúvidas. Mas se ainda ficou alguma, comenta nos comentários que eu respondo. Deixa seu like, se inscreve no canal, participa do sorteio. Os links das minhas redes sociais estão todos aqui embaixo no box de informações. Então, já me segue por lá. Até o próximo vídeo. Um big beijo!